Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Meus irmãos, minhas irmãs, todos aqueles que estão aqui neste santuário, junto a esta capelinha das aparições, a todos aqueles que nos acompanham pela televisão, pelo rádio, pela internet, na saudação fraterna, de modo especial também aos doentes. Rezamos o terço. Hoje convido a rezarmos, além das intenções que cada um de nós traz no nosso coração, que nos foram confiadas, a rezarmos pelas vítimas do sismo em Marrocos e também agora por todos aqueles que são chamados e estão envolvidos nas operações de apoio e de auxílio na reconstrução daquele país, nas cidades onde o sismo teve mais influência. A rezarmos também por todos os estudantes neste regresso às aulas, por todas as crianças, adolescentes e jovens que iniciarão esta semana o seu ano escolar, bem como todos os professores e todos aqueles que auxiliam nas escolas, todos os outros profissionais. Rezemos também pelos doentes, pelas famílias e pelos jovens também que vão retomando, depois destas férias, às suas comunidades, aos movimentos, após também este grande acontecimento para nós, esta graça enorme que foi a Jornada Mundial da Juventude. Rezamos mistérios gozosos. No primeiro mistério contemplamos a anunciação do anjo à Virgem Maria. Disse-lhe o anjo: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Há de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. Será grande e vais chamar-se Filho do Altíssimo. Maria disse então: Eis a serva do Senhor, faça-se a mim segundo a tua palavra. Maria é mulher da palavra, a mulher que se entrega e submete à palavra de Deus. Maria sabe que é a palavra que pode dar forma à sua vida. Maria vive já neste momento e perde aqui aquilo que Jesus ensina no Pai Nosso. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Ó Maria concebida sem pecado. Amém. Meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mistério, contemplamos a visitação de Nossa Senhora à Santa Isabel. Por aqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se à pressa para a montanha, uma cidade da Judeia. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino saltou-lhe de alegria no seio e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Então, erguendo a voz, clamou: Bendita és tu entre as mulheres e bendito é o fruto do teu ventre. E de onde me é dado que venha ter comigo, a mãe do meu Senhor? Santa Isabel era uma mulher de fé. Ao contrário de Zacarias, seu marido e sacerdote, que não acreditou na palavra do anjo, Isabel acreditou na palavra do anjo. E aqui vemos também discernir, reconhecer Maria já não apenas e somente como sua prima, mas como mãe do seu Senhor, mãe de Deus. Meditando neste mistério, contemplando este mistério, peçamos também ao Senhor a graça de reconhecer sempre a Virgem Maria, Nossa Senhora, por quem ela é para nós, a Mãe de Jesus, a Mãe de Deus. Pai nosso. Pão nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, corremos a vós. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Sem a história contemplamos o nascimento de Jesus. No princípio existia o verbo estava em Deus e o verbo era Deus. No princípio ele estava em Deus. Por ele tudo começou a existir e sem ele nada veio à existência. E o verbo fez-se homem e veio habitar connosco. E nós contemplamos a sua glória, a glória que ele possui como filho unigénito do Pai, cheio de graça e de verdade. Não pensemos que esta palavra ficou no passado, há 2000 anos, quando Jesus nasceu e depois cessou de acontecer quando ele ascendeu aos céus. Esta palavra realiza-se hoje ainda, sempre, nos reunimos em nome do Senhor, como ele nos ensinava este domingo, pois quando dois ou três reúnem o seu nome, ele está presente. Esta palavra realiza-se quando nos juntamos na celebração da Eucaristia, na oração do Terço aqui, quando visitamos a igreja da nossa paróquia e temos sempre esta oportunidade. Contemplar a glória do Senhor. Tantas formas temos de encontrar o Senhor. Peçamos ao Senhor a graça de não cessar essa procura, essa busca na nossa vida e também de a anunciarmos, a darmos a conhecer. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No mistério contemplamos a apresentação do menino Jesus no templo. Quando se completaram os 8 dias para a circuncisão do menino, deram-lhe o nome de Jesus dedicado pelo anjo antes de ter sido concebido no seio materno. Quando descobriu o tempo da sua purificação, segundo a lei de Moisés, levaram-no a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. Depois de terem cumprido tudo o que a lei do Senhor determinava, regressaram à Galileia, à sua cidade de Nazaré. Entretanto, o menino crescia e robustecia-se, enchendo de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Maria e José tiveram graças enormes que o Senhor lhes concedeu, mas nem isso os fez não seguir a palavra do Senhor, não viver a aliança que Deus tinha contraído com o seu povo, e por isso cumprem a palavra de Deus. Também Jesus foi um ouvinte e um discípulo da palavra, como ele próprio disse uma vez, que vinha cumprir tudo aquilo que estava na lei do Senhor. Procuremos também nós, como cristãos, discípulos de Jesus, exemplo dele, Nossa Senhora e São José, Sagrada Família, sermos discípulos do Senhor, que cumprem a palavra, que vivemos a aliança que ele estabelece conosco. Pai nosso. Pão nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, corremos a vós. Levai as almas todas para o céu, somente as que mais precisarem. Mistério, contemplamos o encontro do menino Jesus no templo. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele chegou aos 12 anos, subiram até lá, segundo o costume da festa. 3 dias depois, encontraram o templo, sentado entre os doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos quanto o ouviam estavam estupefactos com a sua inteligência e as suas respostas. Ao vê-lo, ficaram assombrados e sua mãe disse-lhe: Filho, por nos fizeste isto? Olha teu pai e andámos aflitos à tua procura. Ele respondeu-lhes: Por me procuráveis? Não sabias que devias estar na casa de meu pai? Mas não compreenderam as palavras que lhes disse. Sua mãe guardava todas essas coisas no seu coração. Não sabias que devias estar na casa de meu pai? Esta resposta de Jesus também transparece a sua intimidade com o Pai do Céu. Bem como também neste mistério percebemos a sua intimidade com a Palavra de Deus, que ele procurava conhecer e também explicar aos outros. Vemos ainda esta atitude de Nossa Senhora, que diante de uma Palavra de Jesus difícil, aguarda no seu coração. Não a recusa, não a rejeita, mas aguarda, a fim de seu tempo, a compreender, de seu tempo, ver essa, a luz dessa palavra. Peçamos também nós estas graças que vemos neste mistério para nós mesmos. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos nestas três Ave Marias, apresentações do Papa Francisco, pela conversão dos pecadores e pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe Misericórdia, vida do Senhor e esperança nossa, salve. A vós guardamos, degredados filhos de Eva. A vós piramos, mendes chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, no lugar da nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste tempo mostrai, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para sejamos dignos das promessas. Amém. A minha bênção para todos aqueles que estão aqui, que nos acompanham. Também Nossa Senhora vos assiste nas vossas necessidades. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Faço agora a bênção aos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos. Sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, dos Santos Francisco e Jacinta Marto,
Assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de piedade, de fé e piedade, se vão transformando em imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. E dêem paz e o Senhor vos acompanhe.